Nos próximos capítulos da novela Travessia, Pilar e Montese serão surpreendidos ao descobrirem que suas conversas estão sendo escutadas por Elô. A vilã havia instalado uma escuta na casa de Creuza com o intuito de descobrir o endereço do cofre. No entanto, o que Pilar não prevê é que Elô é muito mais astuta do que ela esperava. A delegada perceberá rapidamente a presença da escuta em sua casa e preparará uma armadilha para pegar Pilar e Montese no flagra. Será uma reviravolta emocionante na trama. A partir do momento em que Pilar entrega o presente com a escuta para Creuza, Elô dará início ao pior castigo já visto na novela. A falsa empregada e seu comparsa começam a escutar todas as conversas dentro da casa da delegada. Quando Elô chega em casa, Creuza menciona as ligações estranhas, mas Elô responde com um silêncio esquisito, afirmando que não sabe do que se trata. Creuza sugere que Elô deva sumir com o endereço do cofre, mas Elô afirma que não há lugar mais seguro para guardá-lo a não ser na sua própria casa, pois ninguém entra ali. Enquanto as duas continuam conversando, Pilar e Montese escutam tudo, felizes por terem descoberto a localização do cofre. Eles agora precisam apenas esperar o momento perfeito para colocar o sonífero na bebida de Creuza e apagá-la. Pilar planeja usar a escuta para descobrir quando seria o momento ideal para agir. Os cúmplices acertam os detalhes do plano e no outro dia, Pilar vai até a casa de Elô para mais uma faxina. Aproveitando a ausência de Elô, a falsa empregada começa a conversar com Creuza sobre o trabalho da delegada. Elas comentam sobre o perigo que Elô enfrenta em seu trabalho e a incrível habilidade dela em resolver casos. No entanto, sem saber que Elô está ouvindo tudo, Pilar pergunta sobre o caso do cofre. Cofre? Elô fica desconfiada e começa a investigar. Ela descobre que Pilar instalou uma escuta na casa e decide colocar um fim nesse esquema. Elô prepara uma armadilha para pegar Pilar e Montese no flagra, dando início ao pior castigo já visto na novela. Dias se passam, Pilar olha para a porta fechada e pergunta a Montese se ele trouxe a chave mestra. Montese responde afirmativamente. Pilar diz que chegou a hora e Montese pega a chave para abri-la. Quando a porta se abre, Elô aparece armada, acompanhada por dois policiais, causando um grande susto para Pilar e Montese. Elô grita para eles e dá uma ordem, enquanto os policiais aplaudem. A delegada avisa que ela é muito mais esperta do que eles pensam. Eles pensaram que poderiam enganá-la, mas agora estão enfrentando as consequências. Ela algema Montese e dará uma baita surra em Pilar e dirá: "Vocês acharam que poderiam me enganar? Pensaram errado, vocês estão presos." Pilar começa a tremer de medo, é algemada e presa junto com o seu comparsa. Me conta de que cidade você tá assistindo esse vídeo, clica no botão de gostei e inscreva-se no canal para receber mais vídeos como esse. E ainda tem mais novidades para ficar sabendo, é só clicar no vídeo que tá aparecendo para você aí na tela. Todo dia depois da novela tem resumo aqui no canal e eu estou te esperando.